realizado pelo coreógrafo português Paulo Ribeiro, o solo Sem Tu Não Pode Haver Um Eu aproxima o universo do cineasta sueco Ingmar Bergman para a dança. A obra de Bergman tem isto muito forte, que é o que interessa é a forma como nós nos relacionamos, aquilo que nós construímos em conjunto, mesmo se essa questão de construir em conjunto é uma questão solitária. É bem da obra do Ingmar Bergman, é mais a partir de um livro autobiográfico que ele escreveu, que se chama Lanterna Mágica, e é desse livro, claro que vi os filmes, vi uma série de filmes, não todos, porque são imensos. Há um contraste muito grande, que é algo que é grandioso, que é virado para fora, que é virado para os outros, que é coletivo, e por outro lado há uma solidão enorme. E eu acho que esta contradição é interessante, e foi por aí que eu quis agarrar e trabalhar esta peça. Me interessa muito ver esses corpos maduros dançando, que trazem toda uma história. E é bom que quebra com esse paradigma, né, da ditadura do corpo, que o bailarino tem que ter 20 anos, ter 10 quilos e ter que levantar a perna até a cabeça o tempo todo. Eu acho que a arte tem outras possibilidades e eu acho que esse trabalho talvez mostre um pouco isso. A Companhia Paulo Ribeiro não é o Paulo Ribeiro. A Companhia Paulo Ribeiro é uma coisa muito maior, que tem, normalmente, tem, quando tem peças, são 7, 8, 9 pessoas em palco, que tem um reconhecimento em Portugal muito grande e no resto da Europa também. Depois, a Companhia Paulo Ribeiro não é só a Companhia Paulo Ribeiro, não é só uma estrutura coreográfica, mas é também um teatro, com uma programação anual, é uma escola que também tem um ensino articulado e reconhecido da dança, como um conservatório. Portanto, no fundo, o que vocês estão vendo aqui, estão vendo a entrada, a noz de caju, de uma refeição.